Bom, João, em primeiro lugar eu quero te agradecer muito pelo carinho, pela confiança que você teve em mim. Eu sei que você ficou fuçando uma cacetada de vídeo na internet procurando loucura de amor e viu os nossos vídeos, se identificou com a nossa forma de fazer, o nosso jeito de fazer, mesmo a nossa loucura de amor sendo uma das mais caras que você deve ter cotado aí. Então eu queria que você falasse para o meu futuro cliente a sua experiência com a nossa empresa. O que você achou? Pessoal, eu recomendo o Nelson. A empresa dele é uma empresa séria e não importa o valor, o importante é a qualidade e o resultado. A minha futura esposa está super satisfeita, eu particularmente estou muito satisfeito também. Então, recomendo, é de confiança, pontual, então é 10, Nelson é 10. Vale a pena? Com certeza. Então é isso, galera, depoimentos reais com clientes reais. Ele fez uma homenagem para a futura esposa que hoje é sábado, sábado que vem ele está casando. Isso aí. E a esposa dele está fazendo despedida de solteiro com as amigas, com as meninas na casa. E ele pregou uma peça aqui com todo mundo aqui, você viu que a loucura de amor estava cheia de mulher. Então, vocês vão ver o vídeo aqui, vai estar na nossa página do Facebook, aí vocês vão assistir aí, foi bem legal. Obrigado, João. Dá tchauzinho para a galera. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal.